No ar mais um programa Diálogos de Justiça, uma parceria entre o IPAN, Instituto Paulista dos Magistrados, e a UNISA, Universidade de Santo Amaro. Hoje conosco, Dr. Marcelo Benáquio, abordando o tema Cartórios de Registro Civil. Dr. Marcelo Benáquio, ele é juiz de direito assessor da Corregedoria da Parte Extrajudicial, é mestre e doutor em Direito Civil pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, é pós-doutorando na Universidade de Lisboa. Professor da Escola Paulista de Magistratura e professor titular da Cadeira de Direito Civil na Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo e também professor permanente do mestrado em Direito na Universidade 9 de Julho. Tudo bem, doutor? Como vai? Tudo bem, doutor Flávio. É um prazer tê-lo conosco. O prazer é meu, eu que agradeço o convite. Também conosco, representando o Instituto Paulista dos Magistrados, contamos com a presença da doutora Viviane Nóbrega, perdão, Viviane Nóbrega Maldonado, juíza titular da 1 Vara Civil de Santo Amaro, juíza eleitoral aqui também em São Paulo e especialista em Direito Civil e Consumidor pela Escola Paulista de Magistratura e mestranda pela Universidade de Sanford. Como vai, doutora Viviane? Tudo bem, doutor Flávio. É um prazer tê-la conosco. Tudo bem, doutor Marcelo. Dr. Marcelo, já dando início, vamos abordar o tema cartórios de registro civil. O que é um registro civil e o que é um cartório de registro civil? Bom, é, todo ser humano, todo ser humano no correr da sua vida tem fatos importantes que necessitam é, ser documentados, que necessitam ser registrados. Todos os atos é, da vida civil, a exemplo do nascimento do casamento, do óbito, todos esses atos eles são registrados numa repartição estatal, que no caso funciona por delegação do Poder Público, que é o Cartório do Registro Civil. Então qualquer pessoa até o nosso Corregedor, Corregedor-Geral da Justiça, Dr. José Renato Nalini, nosso Corregedor, ele até comenta nas palestras que ele fala que todos nascem, todos morrem. Alguns casam, né, doutor? Fala do doutor na vida. Então, assim, é, mas todas as pessoas, todos aqueles que nos estão ouvindo, que estão aqui nos assistindo, todos eles, sem dúvida, todas as pessoas têm lá o seu registro de nascimento, têm lá é, o seu registro de casamento ou outras situações na unidade de registro civil. Então, é um tipo de especialidade é, cartorária que se aplica a qualquer pessoa. Ninguém está fora do registro civil. Falando em especialidades cartorárias, nós percebemos que tem o registro civil, registro de títulos e documentos, notas, registro de imóveis. Qual seria a diferença e a competência de cada uma dessas modalidades, doutor? Sim. Seria, seria o seguinte: por exemplo, no registro de imóveis, como o próprio nome diz, no sistema brasileiro nós constamos o registro da propriedade imobiliária. Então, cada pessoa que tem um apartamento, que tem uma casa. Ele vai ter um papel que chama matrícula no registro imobiliário, e lá vai constar quem é o proprietário, se houve alienação, se houve hipoteca, se houve toda a vida do imóvel. Então, essa que seria a atividade principal. Além disso, nós temos outros tipos de registro, a exemplo do registro de títulos de documentos, no qual documentos particulares, qualquer ato particulares, por exemplo, uma carteira de trabalho que a pessoa leva no cartório e a partir dali fica registrado, é feita uma cópia daquele documento. Qualquer documento pode ser registrado. qualquer Qualquer documento. qualquer documento. E, finalmente, nós temos o tabelhão de notas. O tabelhão de notas, entre várias atribuições que ele tem, a principal é de pegar negócios jurídicos, de pegar é, contratos que as pessoas vão, vão fazer. Então, por exemplo, se alguém vai fazer a compra e venda de um imóvel, normalmente vai perante um tabelião de notas e no tabelião vai externar a vontade e o tabelião vai fazer um instrumento público, um documento, que vai se chamar escritura pública. E naquela escritura vai constar o contrato de compra e venda. Eu posso considerar isso um registro também. Também, também, é, também, também, Pode também. Ser, Seria uma uma forma de atestar a vontade, né, de realizar um negócio jurídico, porque Entendi. o registro desse documento ele vai ser feito, no caso, no registro de imóveis, né, da escritura pública. Correto. Esse que é o, esse que é o, que é o ponto fundamental. Agora, ah. o que eu gostaria de salientar, não sei se é, é possível, é assim, é que o registro civil ele é o, o ponto mais importante para a questão do ser humano, doutor Flávio. Porque, por exemplo, tem uma dúvida que persegue a todos, não é? Então, por exemplo, se nós somos é, a imagem de Deus e portanto, como a imagem de Deus, somos assim é, transcendentes a Deus, temos uma dignidade, temos um, algo fundamental que nos remete a Deus. Perfeito. Para aqueles que não creem, se nós somos imanentes, Sim, se eu não, não tenho uma crença em Deus, mas somos imanentes, se é o meu DNA que se manifesta aqui nesse momento, então por uma questão imanente eu vou ter dignidade. Então o ponto fundamental é assim que seja por crença, seja por crença no que creem, nos que não creem, o ponto fundamental é que todos nós, a condição humana é algo muito importante, muito relevante, e o registro civil é o palco fundamental de do que vai nos acompanhar por toda a existência humana. Então, me parece assim que é das especialidades, é uma das especialidades mais relevantes por causa dessa questão sem sombra de né? dúvida existe um aspecto interessante me parece que atualmente os cartórios de registro civil fazem inclusive o registro do natimorto talvez com base nesse próprio princípio da dignidade é possível que os pais que tenham o filho nascido não vivo registrem essa criança é isso sim é possível inclusive é previsto na lei de registros públicos mas o um ponto interessante é que antes havia um natimorto, ele era registrado como natimorto, né, de fulano de tal, pai mãe natimorto. E hoje nós colocamos agora na última alteração nas normas da corregedoria, pelo Corregedor Geral da Justiça, foi colocada a possibilidade de colocar o nome do natimorto. Porque é claro, é um passamento, é algo muito triste, Doutora Viviane, e sem dúvida aquela criança que ia chegar, que ia alegrar aquele lá, uhum. sem dúvida ela tinha um nome, já tinha um lugar. Então, também pela condição humana, Daquele que, que nasceu e nasceu morto, não chegou a, a cumprir aí a sua missão, aí, entre aspas, é, também é possível colocar o um nome. Então é algo, algo muito interessante. A doutora Viviane parece que tinha uma pergunta a colocar. É, o doutor Marcelo mencionou que todos nascem, todos falecem, alguns casam. É, existe também a possibilidade de as pessoas buscarem o cartório de registro civil para os registros das uniões estáveis, em que casos? Se o senhor puder dar uma explicação, quais seriam os requisitos e como as pessoas poderiam proceder caso elas optem por não casar, mas sim firmar um documento de união estável. Claro, claro, doutora, com muito prazer. É, há pessoas, há pessoas que vivem em união estável, que é uma condição informal. O que se coloca, o que que os autores colocam, é assim, que o casamento, ele começa formal. Então, a pessoa vai, faz habilitação, vai perante o juiz de paz, tudo. Então, ele começa formal e se desenvolve. A união estável é exatamente o oposto, porque ela começa informal. São duas pessoas, né? um homem e uma mulher, ou dois homens e duas mulheres, depois acho que nós vamos abordar esse ponto, e iniciam a, a, a hum. união de maneira informal e ela vai se formalizando no curso do tempo. É, por causa dessa situação, houve uma alteração recente nas normas da Corregedoria que permitiu que houvesse no cartório de registro civil, não no tabelionato de notas com escritura pública, como um contrato que, uhum. que havia no passado, mas que no cartório de registro civil as pessoas façam o registro da União Estado. Uhum. Então, elas fazem a, a escritura pública, vão lá e fazem o registro. Não é um casamento, é uma união estável. E é por mera declaração ou a necessidade elas, elas de. Elas algum... levam uma escritura pública certo. e fazem, é feito o registro. Uhum. É algo, algo muito interessante, porque nos últimos anos tem, conforme o censo do, do IBGE, tem diminuído o número de casamentos e aumentado o número de uniões estáveis. Tem toda uma discussão, como a doutora sabe, muito grande né, no direito, né, o doutor sim, também. Sim. É, se o casamento é mais ou menos que a união estável, eu estou na minha opinião pessoal que eu não vejo uma axiologia, eu não vejo um valor maior entre uma ou outra. Eu acredito que se duas pessoas querem viver podem escolher ou vivem pela união estável ou vivem pelo casamento. É a minha opinião pessoal, mas há, há outros, há outros. E o senhor mencionou, é, na verdade, isso pode se dar dentro das uniões heteroafetivas e também com relação às uniões homoafetivas, né? O que é possível hoje para um casal homoafetivo, casal homossexual fazer em termos de regularização das suas uniões? É, com as, as últimas normas, a última alteração das normas da corregedoria, que são as quais guiam o registro civil, foi feita a possibilidade no Estado de São Paulo já é regramento, que quaisquer pessoas do mesmo ou de diferente sexo, se duas pessoas do mesmo sexo desejarem se casar, basta comparecer ao cartório do registro civil e vai se realizar o quê? O um casamento de dois homens, de, de duas mulheres, não há problema nenhum, não há nenhuma discriminação e pode ser feito. Tal qual também pode ser feito a união estável. Então, isso, em termos de dignidade, em termos de condição humana, é, uma, é algo muito importante, muito relevante e formaliza essa essa situação. Então podemos dizer que a união homoafetiva já é algo legal, não, perfeitamente não, reconhecido. Podemos falar que não há nenhuma distinção jurídica entre a união homoafetiva, seja para casamento ou união estável, com relação às uniões heterossexuais. Não há essa distinção. E no caso, um, um, um casamento homoafetivo... A parte de adoção de crianças, tudo transitaria é, aí, de uma forma normal também? Então, doutor, aí, havendo o casamento, aí a adoção seria outro instituto, mas não haveria... É, a condição jurídica de casado é a mesma. É a mesma. Não tem, não tem diferença nenhuma. Inclusive com relação à questão de regime de bens? Tudo. Tudo. Não tem... Não há diferença alguma. Não há diferença alguma. Não tem nenhum tipo de discriminação o cartório de registro civil também como os outros, né? Ele ele tem uma vinculação com o poder judiciário, né? É, é um que é uma fiscalização, é uma vinculação. Como é que se dá essa relação cartórios e poder judiciário? É o seguinte: os, a, os cartórios são ocupados pelos titulares da delegação. Os titulares de delegação eles ingressam mediante concurso público, um concurso muito difícil. Inclusive, nós temos é, pessoas muito qualificadas hoje que exercem é, essa atividade cartorária. E essa atividade ela é, é um regime público-privado. Então, o que ocorre? Ela é exercida por essas pessoas que, são, que passam em concurso público e é fiscalizada pelo Poder Judiciário. Aqui no Estado de São Paulo, a Corregedoria Geral de Justiça é que faz a fiscalização. Tanto é que qualquer pessoa que tem qualquer tipo de reclamação pode remeter tanto ao juiz corregedor permanente que é um juiz da cidade, que tem a responsabilidade por aquele cartório, e a Corregedoria Geral de Justiça que coordena todo o sistema. Perfeito. É assim e alguma funciona. situação de, de improbidade com esse tabelião, com esse Pode ser, pode ser informado ao juiz corregedor permanente ou a corregedoria. É só perguntar em cada cartório qual é o juiz corregedor permanente. Ele vai indicar no fórum uma vara, um juiz que exerce atividade administrativa de fiscalização daquela unidade. E esse um correria o risco até de, de, de perder o. Tem várias, tem várias penas. A pena máxima é a perda de delegação, que pode ser aplicada pelo próprio juiz corrigidor permanente. Perfeito. E aí, em havendo a perda da titularidade, é necessário que se abra um novo concurso para preenchimento? Abre. É, aquela vaga vai para concurso, tem novamente concurso público para acesso ao novo titular da delegação. E uma vez ingressando pelo concurso público, ele é vitalício. Ele vai. Ele é, ele é vitalício. Pode depois haver remoções internas né, ah. dentro do concurso, mas ele é vitalício. Inclusive não atinge, conforme as decisões atuais do Supremo Tribunal Federal, o limite de 70 anos. Ah, tá, ah, o pessoal brinca até expulsória, né? Expulsória, né? Não, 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 Porque não atinge, antigamente né? os cartórios passavam de pai para filho. Sim, havia, ah. havia essa questão da indicação. Uhum. E hoje em, hoje em dia não, hoje em dia vai tudo para concurso público. Sabemos os cartórios eles concentram um número elevado de informações, um número elevado de dados. E pode se falar hoje em, em, em cruzar esses dados cartorários. Enfim, existiria ali uma central que pudesse obter essas informações de uma forma ampla em todos os cartórios simultaneamente? No ano passado, no Estado de São Paulo, em 2012, nós demos um grande passo nesse sentido que a gestão do corregedor José Renato Nalini, corregedor atual, ele decidiu implantar um serviço chamado Central de Informações do Registro Civil. É, esse, esse serviço constitui o quê? Gradativamente, todos os cartórios de Registro Civil estão remetendo o índice de todas as informações que eles têm para essa central. E nessas cent... passadas também, Hã? inclusive passadas, é de 1976. Que é, que é quando começa a informatização dos cartórios, e em diante. Tá. Então, tem, então, vão estar todas essas informações. Já está hoje, agora, nesse minuto, está ocorrendo isso. A, dos registros atuais, em até 10 dias, os cartórios têm que mandar via eletrônica para essa central. É, e essa central vai possibilitar o quê? Facilidade de pesquisas, de acesso. Um serviço que já, já existe hoje no Estado de São Paulo, pela Central de Informações do Registro Civil. É o seguinte, vamos supor que eu seja nascido na cidade de Aracatuba e deseje pegar lá a minha certidão de nascimento, estando aqui em São Paulo. Olha a dificuldade. Pelo serviço, isso existe hoje em São Paulo. Basta que eu vá ao cartório do Rio Civil mais próximo da minha residência, eu vou lá, falo com o um oficial que eu quero a minha certidão, que está lá em Araçatuba. Por meio eletrônico, ele vai passar uma solicitação ao cartório de Araçatuba que vai é, pegar a certidão, mandar para o meio eletrônico, ele vai materializar, que é a impressão, vai imprimir a impressão, vai imprimir, perdão, vai imprimir a certidão no papel de segurança do Registro Civil e vai me entregar aqui em São Paulo. Evidentemente tem os emolumentos, né tem os custos conforme o caso, mas isso é algo muito relevante Não tem dúvida. e inclusive nós estamos fazendo convênios com outras unidades da federação. Então a ideia é que em breve esse serviço nacional. ocorra âmbito em todo o Brasil. É, que a gente sente aqui em São Paulo, principalmente, que nós temos um número muito grande de pessoas provenientes de outros estados, estados uhum. que há essa dificuldade de, sim, sim. de obtenção de certidões, e, enfim, as pessoas muitas vezes têm que viajar até para conseguir algum documento. Né? E, e só complementando essa informação que o senhor transmitiu, quais os dados. Uh, que estarão compilados nessa central de informações. Seria o quê? A data de nascimento, data de nascimento. todos os dados é. que eu tenho na certidão de nascimento, todos os dados relevantes que eu tenho na certidão de nascimento, uhum. de óbito, de casamento. Casamento, separações. Eu puxo pelo índice, pelos, nomes pelos nomes, pelos pais, pela data. Eu vou encontrar. Quer dizer que em breve nós podemos fazer uma busca. Já, já existe, uma, doutora, Já está implantado. Já está implantado. Então, há uma busca pelo nome da pessoa, da pelo que eu estou entendendo, se necessário colocar a filiação e ali é, existe concentrada, então, Banco essa... Banco de dados. Exato. E essa, essa, essa busca, de informações. ela está franqueada a, a qualquer cidadão? Qualquer, qualquer cidadão. É no cartório, tem sistema o emolumento é, e... E realiza. Inclusive a Associação de Arpen, né? A Associação de, de pessoas naturais do Estado de São Paulo, ela inclusive vai, deve implantar esse serviço que eles atu eles atuam sobre na fiscalização da corregedoria é, administrando esse a corregedoria administra, eles atuam e eles devem inclusive, fazer esse serviço facilitar até pela internet de fazer o pedido de PI. E nós vamos também temos a certidão eletrônica, é que ainda é pouco usada a certidão eletrônica, mas em breve Sim. vai ser. É, eu acho que essa é, uniformização em termos nacionais é bastante importante. Eu me recordo de já ter visto alguns casos, acredito que os senhores também, de pessoas que não se separam em um determinado estado, Sim. mudam, chegam aqui, se casam não, novamente, porque tempo, não existe é. essa esse controle tô... unificado. Eu... Acaba inserindo até num crime de. Exato, violência. mas às vezes a pessoa até por desconhecer. Né, a necessidade do procedimento de uma separação de um divórcio enfim acaba se casando com outra pessoa sem a regularização acredito hum. que quando houver essa unificação de informações hum. inclusive em âmbito nacional esse tipo de problema com desaparecerá certeza desaparece, né até porque fica no âmbito do próprio cartório fazer essa, essa busca essa conferência né pois então, é. os... Não sai o edital de proclamas. <laughs> Se já tá Não, tem que separar primeiro. <laughs> tem que doutor separar primeiro. <laughs> eu, eu, eu acredito que vai ser um, um grande serviço que a tecnologia presta para a realização da dignidade humana, que nem eu falava no início. É um, um grande serviço que a tecnologia vai melhorar a, a nossa vida, melhorar, facilitar isso que a doutora Viviane colocou, aproximando grandes distâncias que nós temos hoje no, num país do tamanho do nosso. E hoje os cartórios contam com sites para que as pessoas possam Grande... buscar as informações, endereços, Sim. É, fica... custos dos serviços. Então isso fica concentrado na associação dos registradores de pessoas naturais, na Arpen. Eles hum. têm um existe um, des... site, existe da um site da Arpen. Da Arpen, que Arpen acho que isso é importante eles até que eles, mencionar que, eles colo... que as que pessoas eles coloquem... Tem várias informações. Busquem as informações. Além disso, no site da do Tribunal de Justiça, na Corregedoria Geral de Justiça Há uma cartilha do extrajudicial que pode ser acessada por qualquer pessoa com informação de todas as especialidades. E também é uma linguagem não técnica, uma linguagem para o usuário. Estamos chegando ao final do nosso programa. Doutor Marcelo Benacchio, queria agradecer a sua presença aqui nos nossos estúdios. Eu que agradeço. Poderíamos contar com o senhor também em futuras, futuras entrevistas. Será um prazer tê-lo novamente aqui. Obrigado. Doutora Viviane, mais uma vez aqui ajudando... Nos ajudando aqui, abrilhantando os nossos trabalhos. Imagina. Muito obrigado pela sua participação. Eu agradeço a presença do Dr. Marcelo, Exatamente. agradeço a Unisa por essa parceria com o IPAM, que tem propiciado aí programas tão interessantes Exatamente. quanto este. Sem é. sombra de dúvida. Estamos chegando ao final de mais esse Diálogos de Justiça. Continue com a nossa programação e até a próxima.